Olá, meus amigos, mais uma vez comecei o meu trabalho novamente. Adiantei bem meu trabalho, coloquei a minha serrinha aqui, peguei uma madeira que eu tinha guardada ali e fiz o que eu vou mostrar para vocês agora, depois que eu cortei a madeira. Cortei a madeira que eu havia encontrado, coloquei nessa lateral dessa tábua. Ali está o fundo e nessa lateral aqui eu coloquei outra porque eu consegui restaurar a gaveta. Lembra-se que eu diminuí a gaveta? Muito bem, então aqui está a gaveta. Eu vou colocar essa gaveta nesse lugar aqui. Pronto. Agora eu vou dar um acabamento. Aqui vai ser, eu creio que a madeira vai guardar talheres. Na parte de baixo vai ficar a geladeira. Só tenho que dar um trato ali, dar uma limpada boa para colocar a geladeira. Aqui vão ser os galões. Ali já estou começando a colocar a bomba, que ela vai pressurizar a água para jogar, como eu falei, para lavar os pés lá fora, para jogar para a torneira. E aqui ficou o botijão de gás. Eu fiz um suporte aqui embaixo, onde ele encaixa nesse suporte. Essa madeira aqui vocês estão vendo aí embaixo, está bem feinha. Eu passei uma lixadeira nela, agora só falta envernizar. Aqui eu passei a mangueira do gás, só que tem que colocar ela direitinho no lugar dela, porque não é aí que ela vai ficar. E lá dentro é onde ela está entrando e encaixando debaixo do fogão lá. Agora focou. Agora eu vou passar a mexer. Olha lá como é que ficou bom. Agora eu vou passar a mexer na pia. A pia, como vocês viram eu mexendo nela, para que esse encaixe aqui da cuba ficasse de acordo, agora ficou de acordo, ficou bem arrumadinho. Eu passei só a mão de seladora na pia. Já ajeitei o lugar do fogão, né? Um fogãozinho Venax 4 boca. Também já está no lugar. Eu só vou ter que tirar porque eu vou envernizar essa pia. Aí eu vou ter que tirar. E colocar também a parte do encosto ali, ó, que eu não coloquei ainda, porque eu quero fazer um trabalho de envernizamento e deixar ele de acordo para quando a água cair em cima não estragar a madeira da pia. Bom, gente, eu vou dar mais uma mão de stem. Já dei duas mãos, agora vou dar mais uma. E tá ficando boa a bancada da pia. O stem promete não deixar passar a água. Então, eu vou ver se realmente isso vai funcionar. Vocês me perdoem aí se estiver cortando a cabeça do Cícero, mas é por uma boa causa. Hoje o tempo está fechado, então eu vou passar essa mão aqui e durante a noite ela vai ficar descansando. E eu vi um solzinho agora à tarde. Se esse sol amanhã aparecer, vai ser uma benção. Se bem que, sinceramente, eu prefiro chuva, viu, gente? Então, nós estamos precisando de chuva. Como eu não tenho tempo a perder, estou passando esse stem aqui agora. O pessoal está me cobrando, a mim e a Madalena, nossos vídeos, canal praticamente parado, mas tudo vai bem. Não tenho tempo, né? Então tudo tem o tempo, tudo vai bem, tá bom? E o roxinho trabalhado no stem fica bonito, né? E eu ia usar no compressor. Eu tenho um compressor ali, mas depois eu ouvi um pessoal falando que não há necessidade, então vamos usar o pincel mesmo.
improvisei uma bancada aqui. E espero que dê certo. Tempo de calor, eu estava aproveitando ali do lado, mas agora começou o tempo de chuva, então. Quer dizer, começou o tempo de chuva, não, choveu, né? Um pouquinho ontem, amanheceu hoje. Então, estou colocando aqui dentro para eu poder ganhar tempo. Essa mão aqui já foi dada, eu já tinha dado duas, então são três mãos em stem. Eu creio que vai ficar bom, não vai precisar mais que isso não. Depois de eu ter dado aquelas mãos de stem, então agora estou colocando a pia no lugar dela. Agora vamos colocar o nosso fogão para fazer um teste. No lugar, agora eu vou preparar para assentar essa parte que protege aqui, também a proteção com silicone embaixo da cuba ou com PU, eu vou ver qual dos dois que eu vou usar. E o fogão eu não vou colocar nada aqui não, eu vou deixar ele solto mesmo. Não creio que seja conveniente passar PU aqui embaixo não. Mas agora aqui precisa, porque aqui vai cair água. Agora eu vou colocar na madeira o PU. Ficou bem justinho, viu gente? Tirar o excesso com o dedo, depois eu limpo.
Agora eu vou limpar esse excesso aqui. E depois tem que passar aqui em cima também, ó. Acho que nem vai ser preciso. Mas eu tenho o PU aí que eu comprei, um tanto bom de bisnaga. Se for preciso, eu coloco sim. Tirei o excesso que havia caído aqui. Só depois que eu fui pensar. Mas não tem problema, porque o Sten, ele não deixou manchar. Mas depois eu pensei, por que eu não coloquei uma fita crepe aqui, né? Evitava todo o trabalho que eu tive para limpar isso aqui. Ainda bem que depois de seco eu posso dar mais uma mão de Sten aqui, que não tem problema. Ele é, depois de seco ele pode até pintar. Mas já está colocado, agora eu vou aguardar secar para mim terminar esse trabalho aqui. Agora é colocar as portas dos armários, a gaveta que eu havia dito, ó, ficou perfeita ali no cantinho. Vou colocar outra para a Madalena ter duas gavetas aqui, colocar talheres, né? E dar uma geral depois na hora de fazer a limpeza. Daí eu dou uma caprichada. Ainda bem que tá demorando, mas tá indo bem o serviço.